O despertador tocou, 5 horas da manhã, mais um dia de trabalho, hora de levantar. Eu não queria ir, né? Mas fazer o quê? A gente precisa fazer aquilo que é preciso, não o que a gente quer. Então eu fui, comecei a fazer a minha higiene, escovei o dente, prendi o cabelo, né? Lavei o rosto também. E parti lá pra cozinha pra eu começar a montar a minha lancheira, né? Na verdade, eu já montei a marmita no dia anterior, então peguei alguma coisa para tomar café também e coloquei lá dentro da minha lancheira. E aí eu comecei a me preparar para o meu dia. Logo em seguida, eu troquei de roupa, tomei café e aí eu já estava pronta para sair de casa. Oi gente, bom dia, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou levar vocês para acompanhar um dia de trabalho comigo, tá bom? Para vocês saberem como que é a minha rotina, tá? Essa semana eu tô pegando de manhã, do horário das 6 da manhã até as 2 da tarde. Então eu vou sair de casa agora em direção à empresa, tá? Agora deve ser 5h40 da manhã. Já me arrumei, tomei café, já preparei minha lancheira e tô saindo de casa agora. Lá fora deve estar escuro e frio, né? Gente, tá tudo escuro. Pra lá dá pra ver mais porque tem luz. Mas aqui, ó, não dá pra ver. O carro tá aqui, ó, na minha frente. Tá muito escuro. Agora que o outono tá chegando, né? Tá escurecendo, mais cedo. Tá demorando mais tempo pra amanhecer, né? 2000 anos depois. Tá escuro demais. Tô tendo até que acender a luz aqui de dentro do carro para poder falar com vocês. E é isso. Daqui pro de lá de casa pro trabalho, eu devo demorar assim uns 5, 10 minutos para chegar. Sobre a minha dificuldade de dirigir. E tipo, pra mim é tranquilo pra ir, porque como não tem muito trânsito, eu me sinto mais confortável, né? Óbvio. Então, gente, agora eu tô pegando no trabalho às 6 horas da manhã. Cada semana eu trabalho num horário, né? A semana que vem eu já tô em outro horário. Semana que vem eu tô no horário da madrugada. Aí eu entro 10 horas da noite e saio às 6 horas da manhã. E assim vai, né? Trabalhar em fábrica é bom por causa disso. Porque você trabalha de segunda a sexta, o seu horário é rotativo. Isso pode ser bom, né? Como pode ser ruim. Você não consegue meio que criar uma rotina, né? Você sempre tá num horário. Quando o seu corpo tá se acostumando com o horário, aí você tem que sair, você tem que trocar de horário, né? Pra mim tá sendo um pouco cansativo, mas a gente vai levando de boa.
Gente, tá um pouco escuro, mas vou gravar assim mesmo. Acabei de chegar aqui na empresa, falta 5 minutos pra eu entrar. Tava aqui colocando a bota, vou pegar minha lancheira, trancar o carro. Partiu mais um dia de trabalho. Dois mil anos depois. Oi, gente. Pausei agora pro lanche. Vou tomar um iogurte rapidinho. Bom dia. É assim mesmo, gente. A correria, porque são só 10 minutos. E aí eu já tenho que voltar pra ficar no lugar da colega, pra ela vir comer rapidinho e voltar de novo pra lá. Deixa eu botar com ele. E é isso. Trabalhado muito, eu tava muito cansada. Mas finalmente tinha chegado a hora do meu almoço, né? E aí eu tava comendo rápido porque eu tenho só 30 minutos pra comer. Então eu tava comendo rapidinho pra poder descansar um pouquinho e voltar de novo pra lá. Galera, terminei mais um dia de trabalho, graças a Deus. Tá um calor. Entrei aqui no carro, tá muito quente. Peguei a estrada agora pra eu ir embora. Gente, acabei de chegar em casa. Graças a Deus, mais uma semana concluída com a graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Essa semana foi só o sangue de Jesus, gente. Foi muito difícil pra mim, foi muito cansativo. Mas cheguei em casa, né, pra mais um final de semana de descanso. Consegui estacionar o carro aqui na frente de casa, sozinha dessa vez, glória a Deus. Enfim, gente, eu queria conversar com vocês aqui sobre o meu dia, né. Eu tentei mostrar um pouquinho pra vocês aí, né, é lógico que eu não posso gravar lá dentro do trabalho. Mas tentei mostrar um pouquinho pra vocês, né, de como que é a minha rotina. Mas quero dizer pra você o seguinte, que desde que eu entrei nessa empresa, sempre todo mundo me tratou super bem. Mas tinha uma pessoa que, assim, não me tratava muito bem, né? Me tratava com grosseria, com ignorância, ironia. E essa pessoa, nada mais, nada menos que a minha chefe direta. Então, assim, eu preciso dela diretamente pra eu trabalhar. E ela é um pouco grosseira comigo, enfim, e desde que eu entrei no trabalho, eu tô aturando coisas, né, e começou ontem, assim, a ficar bem chato, porque ela tava me cobrando uma coisa que, assim, não tive tempo pra aprender, nem quem me ensinasse o que ela tava me cobrando, e aí eu fui e respondi isso. E ela ficou, eu acho que ela ficou meio assim com raiva, né? Enfim, sei que hoje ela... Isso foi ontem, né? Que ela ficou assim, né? Meio estressada depois que eu respondi ela. Mas assim, a gente não respondi com grosseria, com ironia, nada disso. O que aconteceu é o seguinte, que ela tava falando que eu tinha que ficar sozinha na máquina. Só que a máquina é gigantesca, tem um monte de coisa pra eu fazer lá, pra operar, pra ver... Fora quando a produção vem com algumas avarias, alguns erros, a gente tem que mexer na máquina para poder consertar aquele erro e eu não sei fazer essas coisas, porque tem pouco tempo que eu cheguei e não consigo absorver tudo, porque lá são várias máquinas que operam de jeito diferente, então imagina, né, eu tenho que aprender tudo
de uma vez só, não dá. A minha cabeça não consegue assimilar. Enfim. Mas quando eu entrei na empresa, a nossa chefe, que é a chefe da produção toda, ela já tinha falado comigo que podia passar 3, 5 meses e eu não ia saber tudo. Então ela me tranquilizou bastante no dia da minha admissão, enfim. E essa pessoa tava me cobrando. E hoje foi a gota d'água pra mim. Ela começou a me dar esporro porque eu tinha feito um erro lá. E eu falei assim, olha, eu não aguento mais. Eu já tava chorando ali, sabe? Sabe, no quietinho. Já tava estressada, né? Já tem bastante tempo que eu tô assim, muito cansada. E suportando algumas coisas sem falar nada. E assim, aquilo ali pra mim hoje foi a gota d'água. Eu falei pra ela que eu estava cansada. Desde ontem eu tô me sentindo mal, com muita cólica, dor de cabeça. E, poxa, eu tava trabalhando ali, me esforçando, muito cansado da semana toda, trabalhando ali na máquina. E aí ela começou a falar um monte de coisa e eu falei, olha, chega, não aguento mais. Aí eu comecei a chorar, né? E aí ela percebeu que tinha alguma coisa de errado e me chamou pra conversar. Falou, como assim você vai embora? O que que tá acontecendo? Aí foi, me chamou pra conversar e eu fui e falei. Falei que eu já tinha cansado daquela situação, dela me tratar com grosseria, de não falar comigo, porque assim, tinha eu mais alguém e ela. Ela queria falar alguma coisa comigo, ela falava pra pessoa falar comigo, nós três no mesmo espaço, gente. Aquilo assim, não entra na minha cabeça, sabe? Chegar no trabalho, tu perguntar alguma coisa, a pessoa fingir que não te ouve, passar por você, não cumprimentar, não dar um bom dia, boa tarde, sabe? Eu até falei pra ela que eu não tava ali pra fazer amizade, pra ser amiguinha de ninguém. Só que no nosso trabalho, a gente tem que ter um mínimo de cordialidade, né? Um mínimo de respeito pra ter uma boa convivência e não tava acontecendo aquilo. Falei que eu já vi ela fazendo fofoquinha, rindo de mim pra outra pessoa, depois que eu perguntei uma coisa, que pra ela pode ser bobo, mas pra mim eu tô aprendendo, eu preciso saber. Enfim, gente, sei que juntou bastante coisa, juntou meu cansaço, juntou eu passando mal, muita cólica desde ontem. E aí eu falei pra ela que eu ia embora, não sei o que, ela chamou pra conversar, a gente conversou. Ela falou algumas coisas que pra mim não justificou e nunca vai justificar essa grosseria dela. Tentou tirar, né, a responsabilidade de algumas coisas que eu falei pra ela das costas dela e falou que ia melhorar. E assim, gente, detalhe, eu nem senti muito assim que foi uma desculpa, né? Porque eu senti que ela ficou um pouco preocupada quando viu eu começar a chorar. Porque eu entrei nessa equipe porque estava precisando de gente, né? E as pessoas que tinham pedido demissão antes tinham pedido demissão por causa dela. Então eu senti que ela ficou nem preocupada comigo, sabe? Ela ficou preocupada com a situação de talvez cair no ouvido da nossa chefe, né? Que é a chefe do setor, engenheira, chefe do setor. Eu não sei, gente. Enfim, eu sei que ela não pareceu assim para mim verdadeiro, sabe? Pareceu mais que ela só ficou, tipo assim, ela não esperava aquilo. E eu fui e voltei pra máquina contando as horas para poder sair, né? Enfim, gente, foi muito difícil para mim, tá sendo muito difícil, tá sendo muito cansativo para mim, mas não significa que eu vou abandonar meu emprego, porque eu nem posso. Não significa que Portugal seja horrível, não. Eu só quero relatar para vocês que vocês têm que estar preparados psicologicamente para isso. Preparado psicologicamente para o cansaço, para algumas pessoas que provavelmente você vai encontrar no seu caminho, porque eu converso com tanta gente, né, aqui em Portugal, e as pessoas sempre relatam coisas desse tipo. Você vai encontrar gente que vai assim te pegar na mão e vai te ensinar, mas vai encontrar gente também que não vai querer contribuir nada com você. Então, gente, estejam preparados para isso.
No começo é muito cansativo. No começo você não tem a sua casa, né, do jeitinho que você quer, ou o mínimo que você se sinta confortável. A gente sente falta das coisas, porque quando a gente tá passando a dificuldade, né, a gente tem a tendência a querer aquilo que era mais confortável pra gente. Então, por esses dias eu fiquei pensando bastante na nossa vida, como a gente levava a vida no Brasil e tudo. Mas isso não significa que eu não goste mais de Portugal ou que eu quero ir embora, não, muito pelo contrário. Porque eu sei que vai valer a pena. E agora que eu tô mais disposta ainda a aprender tudo e ser a melhor ali no meu setor de trabalho. Porque eu sei que eu sei trabalhar, eu sei que eu sei fazer alguma coisa quando alguém me manda. Só que eu ainda não tenho como absorver tudo aquilo que eles têm me passado, porque é muita coisa. A máquina é muito grande, tem muitos botões, muitas coisas para fazer, muitas coisas, gente, que não vale nem a pena eu entrar aqui nesse vídeo, porque senão vai ficar gigantesco. E são várias máquinas, então não tem como absorver tudo, mas eu tô disposta a aprender e a dar tudo de mim para poder melhorar ali no meu setor de trabalho. Mas a gente também não pode baixar a cabeça, sabia? A gente também tem que se impor, porque muita gente trata a gente aqui como se a gente fosse o cocô do cavalo do bandido, tá? Acha que a gente não tem escolaridade, que a gente é burro, que a gente passa fome no Brasil, e muito pelo contrário, muitos de nós tinham até uma vida boa relativamente no Brasil, mas veio porque tinha a questão da segurança. Hoje quer melhorar de vida, colocar os filhos numa escola melhor, né? Esse tipo de coisa, gente. E algumas pessoas que passam pelo nosso caminho são assim, tratam a gente mal, não levam em consideração que a gente fala português, mas a gente tem dificuldade, sim, para entender algumas coisas, imagina, num barulhão na fábrica, a pessoa fala alguma coisa com você entre os dentes. É lógico que você não vai entender. Então, são várias coisas, gente, que a gente tem que se preparar. Se você puder, já vai escutando Português de Portugal quando você ainda tá aí no Brasil, né, fazendo seu planejamento, já vai escutando para você treinar o seu ouvido, né? Prepara a sua cabeça para você passar por essas situações e não pensar em desistir. Mas eu falo para vocês, gente, é muito difícil mesmo, né? É um preço que a gente tem que pagar para viver num lugar que tenha segurança, para viver num lugar com mínimo de conforto, gente. É muita ralação, muita mesmo. Mas eu não quero desestimular vocês nesse vídeo, eu só tô aqui abrindo meu coração, dizendo que eu não tive um dia muito bom, né? Mas eu sei que segunda-feira vai ser um dia melhor. E incentivar vocês que estão pensando em vir para cá, venham sim. É um lugar maravilhoso, vocês vão ver quando chegarem aqui. Mas vocês não podem vir iludidos, gente, porque tem gente que vem de Portugal como se fosse a última bolacha do pacote. Mas não é assim, aqui também tem os seus problemas e a gente enfrenta muita dificuldade como imigrante. No futuro, quando a gente puder desfrutar, né, da nossa autorização de residência, assim, no máximo, sabe? Porque agora a gente está no começo da nossa vida e é muita dificuldade, né? Mas quando a gente puder desfrutar dela, assim, no máximo, eu sei que vai valer a pena cada lágrima, cada esforço, cada choro, tudo eu sei que vai valer a pena. Nossa, gente, eu tô me sentindo muito melhor depois de ter desabafado aqui com vocês, sério. É bom a gente conversar e colocar as coisas para fora, né? Enfim. Agora eu vou tomar um banho. Ver se eu paro de chorar um pouco, né? Lavar esse cabelo. Que a vida não é fácil. Lavar esse cabelo. Ajeitar a casa. Vou fazer uma jantinha rápida. Vou buscar o Anderson no trabalho dele, porque vim andando uns 30 minutos depois de um dia cansativo de trabalho. É dose, né? Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco do meu dia, né?
Teve esse relato aí que não foi muito legal, mas assim, é vida real, fazer o quê? Se você gostou, não esquece de clicar no gostei, isso me ajuda muito e vem fazer parte dessa família você também, tá bom? Qualquer dúvida me deixa nos comentários do vídeo ou me chama lá no Instagram que eu respondo vocês. Eu vou ficando por aqui, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!